Rapaziada, esse vídeo de hoje é só mostrando manobrando. Tipo aquelas lasanhas que a gente gosta do dia a dia. Vê um turbão funcionando? Aí, ó. Vamos ver a manobra GTcão aqui, ó. GT monstro. Mil grau, filho. Quem sabe faz ao vivo. Eita, hein? Foi ao vivo, hein? Esse... ficou musculoso agora. E aí, gostaram do vídeo? Curte, compartilha, dá o like. Olha lá. Será que você ficou curioso? Vocês escutaram mesmo, foi a turbina ali, ó. É, não? Se você quer ver um vídeo desse carro, já comenta. Fala aí, Brunão, traz esse carro na pista, mano. Só assim, desse jeito aí, instiga e não faz nada. Mas vamos trazer, vai. A gente vai trazer, certo? Mas você tem que se inscrever. Já ativa o sininho pra gente trazer essas bagaceiras na rua, rapaziada. Trazer um iraquianozinho, certo? Punch Carangas Power. Tá o link do canal também da Punch, junto com Larry77. Tá os nossos Instagram aí embaixo também. E comenta aí, vai. Comenta aí que nós é pioneiro nessa parada. Até a próxima. É nóis.